um cara com capacete iniciando uma série de movimentos malucos, insanos, uma parte mais calma da música, para quando a música muda para uma parte mais acelerada, o pessoal fica tudo insano no background assim, do vídeo, né? Aí tem gente fazendo empresa, insight e tal, onde temos imagens pulando, nego de fantasiado e tal. Tem até vídeo de gente do exército, cara, numa formação, e de repente todo mundo começa a ficar louco. Enfim, é um viral maluco. Não dá pra entender o propósito desses negócios. Passa na porra do farol amarelo, ficou vermelho, o cara passando ainda, buzina pra chamar atenção, tô passando, hein? Vai entender uma merda desta, Batman. Fazendo aqui, né? O busão tá fazendo um retorno maluco. Essa porra tá fazendo.